Olá, amigos, eu sou Glaucio Melo e estou aqui participando junto com vocês do nosso Som da Esperança. Afinal de contas, era para a gente estar tendo o nosso tradicional Som do Céu, mas em face de tudo que nós estamos vivendo no Brasil e no mundo, nós não podemos nos reunir, temos que ficar em nossas casas, mas de alguma forma a gente quer celebrar a ressurreição de Cristo, a gente quer celebrar esse tempo tão especial para o mundo cristão. Tempo em que a gente pode olhar para a cruz vazia e lembrar que Jesus está vivo, que está no nosso meio. E eu quero deixar uma palavra de esperança ao seu coração. Eu sei que nós temos enfrentado dias tão difíceis, tão complexos, de muita lágrima e de muita incerteza. Mas eu quero deixar no seu coração uma palavra. Porque Deus não está morto, Deus está vivo. Deus está presente. E ao contrário de que algumas pessoas possam achar e até falar, Deus não perdeu o controle da situação. Guarda isso no seu coração. Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua cuidando de nós. Pode ter certeza, guarda isso no seu coração. Deus está olhando para cada um de nós. E tenho certeza que Ele também está entristecido com tanto sofrimento que tem acontecido. Sabe por quê? Porque não era para ser assim. Mas infelizmente nós estamos vivendo isso. Mas eu quero deixar essa palavra de esperança no seu coração. Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom e Ele continua amando cada um de nós. Guarda isso no seu coração. Que essas canções que você tem escutado e tem visto possam encher o seu coração de esperança. Guarda isso. Deus te abençoe muito. Hoje e sempre é o desejo do nosso coração. Fica aí com essa canção. A gente aprende a confiar em um Deus que faz milagres, que ouve a nossa oração, que se faz presente aqui. Um dia a gente aprende a dar um passo só de cada vez, mas sem dúvida, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus. Chega o dia de viver tudo que se aprendeu e a enxergar até o que não se pode ver. Chega o dia de entender, até ouvir o não de Deus. Mas sem dúvida, continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus. De viver tudo que se aprendeu e a enxergar até o que não se pode ver. Chega o dia de entender, até ouvir o não de Deus. Mas sem dúvida, continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele
Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, Ele continua sendo bom, Ele continua. Amém. Deus abençoe a sua vida.